one of the greatest. That is a vow, yeah, that is a promise. Always wanted to be famous, just being real, yeah, just being honest. My haters won't always be nameless, give them no clout, I give them no power. Creators built different than ancient, sooner than later, all will be ours. I keep an eye out for the numbers, I stay in contact, synchronization. To infinity, even beyond it, I am a common, no destination. A lot of things I am above, and there are a lot of things that are above me. Do not come for the people I love, cause then I get scary, then I get uglier. We'll be right back.
uma das coisas que eu acho que o líder tem que ter é saber se conectar com o aluno. Isso não é muito fácil. Se conectar, tem muitos alunos, como é que se conecta com ele? Porque se tu quer o progresso dele a nível de resultado, a nível dele ser campeão, ou até mesmo no desenvolvimento dele no jiu-jitsu, tu precisa saber inspecionar cirurgicamente a sombra dele, para ver qual é o déficit dele, o que, que ele precisa melhorar, entende? O que, que é adequado para ele. Sem inspecionar a sombra dele, tu nunca vai conseguir dizer o que, que ele tem que melhorar, para despertar esse lado campeão, essa melhor versão. Então, botar essa lupa, né, nesses pontos mais delicados é uma coisa que me agrada muito e que eu amo muito fazer. Prefiro começar pelo... Pode ser o Thiaguinho. Vamos lá. O ser humano precisa de liberdade para tirar essa energia que vai oxidando e depois gerando várias coisas ruins, né? Tristeza, depressão, ansiedade, várias coisas. A história dele foi bem cansativa para mim, mas valeu muito a pena. Foi o seguinte: o Thiago, ele treina com a gente desde os 10 anos de idade. É filho único, então sempre teve um cuidado muito grande com ele, né? Então ele teve todo esse cuidado da família e aí pegou o quartel. Então o Thiago, ele pouco extravasou na vida, digamos assim, né? 18 anos, é um guri assim e tal. Quando ele saiu do quartel, eu percebi que ele tava bem saturado, assim, sabe? E eu olhei pra ele e falei assim: cara, Thiago, esse mês extravasa. Só que extravasar não é usar droga, não é, entendeu? É, cara, trabalhar tua liberdade, meu, de viver, errar e aprender, extravasar. Vai, Thiaguinho! Superação do começo ao fim. É um guri que tá com a gente desde pequeno. Cara, sangrou demais até chegar aqui. E hoje eu sabia que a estrela dele ia brilhar. É um guri merecedor. O guri é merecedor, o guri é brabo, o guri é campeão. Tá no sangue, tá no sangue. Thiago Nascimento, porra. Então ele viveu um caos muito grande que fortaleceu ele. E essa liberdade do extravasar despertou nele uma rebeldia que é meio necessária. A rebeldia no positivo, não no negativo. Despertou no positivo e ele canalizou no esporte, né? E conseguiu colher o double gold, né? Então, fiquei muito feliz porque a gente sofreu muitas emoções, tristezas, né? Com o caso dele. Eu tinha que ligar pra ele, mandar mensagem dele constantemente porque ele desanimava, entende? Foi muito bonito, um guri que cresceu no nosso quintal ali e a gente já viveu tanta coisa junto, né? É bonito ver a gurizada se descobrindo e buscando o que é seu, assim. Bonito ver ele ali desde os 10 anos e com 19 conseguir esse double gold aí no Mundial. O aprendizado do Thiago, na minha opinião, foi não desistir do sonho, porque ele tem um lado que quer curtir a vida, quer largar tudo de mão, já tá de saco cheio disso, que ele só quer curtição. E tem um lado que tá com a bateria mais fraca, mas que diz pra ele que ele pode, que ele vai ser campeão e que ele não tem que desistir. Some kings, then you know.
entendeu? Cara, Thiaguinho, visto negado aos 45 segundo tempo, a gente conseguiu a oportunidade uma semana depois, conseguir a aprovação do visto. É um guri que se dedica, né? Biel ajuda, Murilão ajuda muito ele. E toda a equipe, o pai, a família, e tá todo mundo junto com ele. Ele merece muito o Double Gold, nosso aluno desde guri, Thiago Nascimento, porra! Eita, aqui ó! Bom, foi muito treino, agradecer muito o meu professor Mário Reis, o meu esse primeiro professor Murilo, todo mundo, Joãozinho Gamalho, que é meu irmão, o Gabriel ali que vai lutar sábado e domingo. É isso, muito obrigado. É indescritível. Nunca senti uma vibe, nunca senti aquela mão pesada, né, que o nome é só aquele sufoco, nunca. Money. I know some artists are starving, but play the game like they rich. To me, this shit funny. I know you see me coming, cause on the front of the Maybach, they say payback for those that hated on me. I hate when niggas. Rafael Gamba. Ele é o aluno de todos que eu tive que eu não daria nada pro Rafael Gamba. Quase que eu caio na ilusão, mas vi que aquilo lá não era pra mim. Não tinha, era muito fraquinho, era magrinho, se vitimizava muito, era muito negativo. Mas se quiser ter um, liga pro Fabinho. Os cria sempre na função, na contenção. Cuspira um fogo igual o Charizard. Só que tinha uma característica que o Rafael tem e que fez ele se alavancar muito, que é a capacidade de ser curioso, de aprender, a humildade de querer mais. Quando ele tava lutando, tem horas que dá uns momentos de insegurança, assim. Ele tinha finalizado todas as lutas, ele olhou pra mim e falou assim, ó, um pouco antes dele lutar a luta mais dura de todas, assim. Falou assim, Sensei, tu acha que eu tô lutando bem? Tu acha que eu tô lutando bem? Meio triste. Daí eu olhei pra ele e falei assim, ó, não, tu não tá lutando bem, tu tá dando um show. Não deixa esse lado falar agora aí dentro. Porque esse lado é um lado que é a tua pior versão. Subiu pra depois sumir. Hoje é dia de assalto, então vou roubar pra mim.
filho. Ó, pegada forte, né? Foca o seguinte, ó. Quando for fazer a nossa passagem, as pernas bem longe, porque ele é ruim. A única coisa que ele faz, ele fica na 50, amarrando. Mas não é bom, ele é compridão, ele não tem o cara abrindo, saiu da 50 dele. Só que o que eu quero que tu faça? Eu quero que tu passe a guarda dele, se tu cair por cima, se tu não matar ele embaixo, tu vai passar com as pernas bem pra trás, o quadril mais baixo, pra ele não te capturar. Ele é ruim, ele não tem o teu nível. Porque o cara que tu vai lutar, ele quer roubar o que é teu. E essa categoria, ela é tua, ela tem dono, ela é tua. O que tu faz com pessoas que querem roubar o que é teu? Nem sei o que dizer. Sei que a única coisa que eu tenho certeza é que meu pai me ajudou muito a ganhar cada luta. Eu senti ele presente comigo todo momento. E o meu time, sem eles, nada seria possível. É isso. Eu acho que não tem coisa mais recompensatória que trabalhar muito duro por muito tempo. E um dia o mundo poder ver isso é sensacional. Assim. Só tenho a agradecer. A gente nunca vai descobrir os maiores prazeres da vida sem a autoconfiança, porque eu acho que é uma das maiores maneiras de a gente se conectar com Deus. Ayo, we on. Peace to those that say we not. Ayo, we on. Peace to those that say we not. Ayo, we on. Peace to those that say we not. About to get what we aiming for. Blow up the spot. Ayo, we on. Cara, é uma coisa surreal. A parte mais incrível, acho que da Luana, ela é a pessoa que mais treina na minha academia, a Luana. Então, eu rolei particularmente muito com ela. Assim, eu sempre dava uma puxada nela bem forte. E estimulava ela desde a branca. Eu falava que ela ia ser peso absoluto. Em todas as faixas, né? My headspace never in one place. I always redefine the way to seize the day. Oh my God, oh my Lord, yes I did it though. I got a heavy soul for what is it to flow. True indeed, I'm the fresh breath of air you need. I got the key without the calibre. Taking out the box like I don't know what shape. Now watch me formulate my words and concentrate. I like to speak when my hands are in my fingers.
And when I let it out, this shit will paint a picture. I'm an old soul in a modern world. I'm so old school without the Jerry curls. Chegou no Mundial, ela lutou na categoria, ela foi ganhando as lutas. Chegou na final da categoria, ela perdeu na final, só que eu tava gritando desde o início pra ela fazer tal posição. E ela não me escutava. E aí, ela foi fazer a posição faltando 5 segundos pra acabar. E o juiz não deu o ponto pra ela, porque ela precisava mais de um segundo ou dois pra ganhar o ponto. Ela tentou fazer outras posições, eu olhei pra ela e falei assim, pô, não tem mais sentido eu ficar aqui contigo. Porque se tu não me escuta, a gente tá sem sintonia, então não tem porquê. Quando eu te falar pra fazer essa posição que tu fez faltando 5 segundos, tu tem que me escutar. Senão não tem porquê eu tá ali. E aí eu falei pra ela, entendeu? Porque a gente tem que ter sintonia, velho. Então não tá lutando sozinha. E aí a Luana começou a chorar muito. Daí eu armei uma estratégia com ela, pro absoluto. E ela foi no absoluto e ela sobrou no absoluto. My headspace got me looking at surroundings, feeling overcrowded. Will I leave? I doubt it. Ay, my headspace second guessing first impressions and what they really saying in a sentence. Oh, my headspace got me looking at surroundings, feeling overcrowded. Will I leave? I doubt it. Ay, my headspace second guessing first impressions and what they really saying in a sentence. Oh, my headspace got me praying to the universe with every bit of struggle, man. It's gotta man, work. It's gotta work. Professor, você é uma pessoa que merece ela, muito orgulhoso, admiro muito essa guerreira, essa batalhadora, essa vitoriosa, eu amo muito ela, é aluna do coração. Que alma. E exatamente com a estratégia que a gente armou, a gente entrou numa sintonia incrível, e aí eu cheguei e falei assim pra ela, tu viu como tu funciona na pressão? Ela falou assim, ó, sim, a minha mãe me criou assim. Então, quando a gente tava muito queridinho com ela, ela não tava agindo legal. Eu nunca chorei ganhando. Foi uma luta. Depois de ter perdido a final da categoria, ter conseguido ganhar. Foi absoluto. Parece que foi mais gostoso ainda. Tô muito feliz. Muito. Agora, quando eu botei a pressão nela, ela flutuou, ela decolou. Por isso que aquele ditado que é na pressão que a gente vê quem flutua e quem afunda é muito importante. E ela realmente, ela decolou na pressão. Eu dei um xixi e ela absorveu pro lado positivo. A gente tem uma sintonia fantástica, tanto na academia, quanto até nos momentos que ela não tá treinando. É uma das pessoas que eu mais tenho orgulho, assim. Então, ela buscou o que é dela. Assim, ó, com muito merecimento. O Iguape foi uma situação muito legal, né? Porque o Iguape vem de uma filial nossa. E o Moacir sempre foi um professor muito incrível que vê o aluno que tem uma capacidade e ele manda para nossa academia. Então o Moacir detecta quando um aluno tem um diamante e me manda. Ó, Mário, esse aqui tá bom, tá num ponto, já evoluí ele, agora eu quero que dê uma polida. Disposição e atividade, coletividade, acato, papo, salve, é sem massagem. No sumareio só de verdade, na sagacidade, na bolota nós ganha maldade. Tava no rolê com a dona Pati, cria lá da norte, ligava até uns parceiros da sorte. Mando forte abraço, firme e forte, eu pego verde forte, mais tarde nós se tromba no pinote. Isso, meu suéter da Lacoste, meu boné de crochê, aposentei a CG, botei na pista pro fã. Plano, pois hoje vai chover, faz frio em São Paulo, tô de bobo de água. De primordial, um forte abraço pra todos os guerreiros do outro lado que tá
me escutando, acato o papo. Isso é muito difícil, porque a maioria dos professores querem desenvolver os seus próprios campeões e acabam castrando eles e acabam que os campeões acabam sendo somente promessa. Porque é o ego de, não, eu vou fazer, mas tu não tem condições. Teu ambiente não tem campeões, teu ambiente não é possibilitador, não tem material humano. Disposição e atividade, coletividade, acato, papo, salve, é sem massagem. Areio só de verdade, na sagacidade, na bolota nós ganha maldade. Tava no rolê com a dona Pati, cria lá da norte, ligava até uns parceiros da sorte. Mando forte abraço, firme forte. O aprendizado do Guapeles Mundial é estudar mais jiu-jitsu. Ele gosta mais de ali, sai na porrada. Agora ele viu que tem detalhes que ele precisa se interessar mais, né? Ser curioso, como matar posições, estudar mais jiu-jitsu. Como tudo na vida. Um forte abraço a todos os guerreiros do outro lado. Que tá me escutando, acato o papo. Faz abraço, papo, corpo de quem tá errado. E fiz essa porra virar do zero. Eu aprendi a nadar me afogando na academia. Muita felicidade, estou muito orgulhoso da performance de todo mundo, faixa azul. Deram um show hoje e explodiram meu coração, só alegria. E é isso aí, vamos comemorar porque os guris merecem muito. Passaram o veneno e agora vão valorizar todo esse ouro, toda essa magia junto com os companheiros que ajudaram eles. Atleta, velho, o atleta Nike é um profissional, é um guri que tem toda a dedicação dele com o judô e com o jiu-jitsu e veio para nossa equipe só para agregar. É só alegria, gratidão, ele é um presente para nós. Aqui é presente, presente. Aliança Jiu-Jitsu. Hey! Abri a janelinha aqui, ó, 10 para 6 da manhã. Vem aqui, ó. Eu sou. Começou. Vamos fazer assim, não, vou ter que comprar isso aqui. Mas não foi uma coisa que eu dei vontade de rir. Foi bonito de ver. O cara tava dentro de uma magia, meu irmão. Nossa, uma verdade, assim, saindo pra fora, assim, ó. E outra, na frente de ninguém. Não era pra ninguém, não era na dele. Então o Joãozinho, ele vivia uma vida mais difícil, assim, né? Me perguntaram qual que era meu sonho. Eu nem sabia, então nem respondi. Era pequeno demais pra saber. Morava na vila e tal. Viveu momentos muito difíceis lá. Passar por isso faz parte do jogo. Ah, a situação do Joãozinho foi bem difícil. 9 anos de idade. Ele fazia umas correrias na vila. E ele observou uma cena que impactou muito ele. Só ele pode contar, assim, com 9 anos. Eu fui servente de pedreiro, pensei de bater prego. Minha mãe queria que eu fosse um engenheiro, mas eu falei pra ela que eu vou ser dono de um prédio. Então basta sonhar gigante. Olha nós nos alto-falante. Antes fui rocha, hoje diamante. No outdoor estampado meu nome. Então basta sonhar gigante. Olha nós nos alto-falante. Logo depois disso ele entrou numa filial nossa com o professor Luciano. Começou a gostar de treinar jiu-jitsu e em paralelo começou a treinar judô também na Sojipa. O que eu acho que é o mais legal no Joãozinho é que ele é extremamente destemido. Ele não tem medo de nada. Acho que a rua preparou ele pra tudo. E nesse mundial ele vai ser pai, né? Então imagina um guri de 17 anos, que veio da vila, fez um monte de besteira na vila e já quase morreu com a polícia, né, coisas difíceis que ele teve que vencer. Com 17 anos é pai, chegar e lutar o Mundial, 6 lutas, 6 finalizações, foi uma coisa espetacular. E ele tem uma energia ímpar, assim, eu acho que ele é uma das melhores energias da academia, assim, tem uma energia radiante. Assim. Show dormiu, cortou raspo. Oh.
volta e bate no ponteiro da meiota. Eu vou acelerar pro Jardim Imperador. Oh, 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 grapo, show, dormiu, cortou raspo. Oh, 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 que bate. Sonhei que até uma Lamborghini cereja. A chuva me acordou levando meu barraco. O desespero da velhinha veio desmoronado. Ali nascia mais um cara revoltado. Caindo lá se deu tudo errado. E o parceiro no chão baleado. E um pegou em mim, achei que era meu fim. Deus me deu como um aprendizado. E hoje de navio ano incomodando aqueles que um dia de mim veio a duvidar. A meta foi buscar o progresso. Ô pessoal, tô na final, muito feliz. Obrigado, mãe. Obrigado, mães, por todo o carinho. Amo vocês. Quieto, um simples gesto fez minha vida mudar. Hoje nós virou exemplo nas favelas, paz, molecadinha. Quem vem fazendo bem repete, que não era perto black, luta pela família. Hoje nós virou exemplo nas favelas, paz, molecadinha. Quem vem fazendo bem repete, que não era perto black, luta pela família. Sabia que era campeão já. Aí, ó, uma hora. O cara postou uma hora atrás que era campeão. Uma hora. Eu não pego o vagabundo. Muito feliz, tô muito feliz. Mães, eu amo vocês. Queria agradecer minha família por tudo, tudo, tudo. E valeu muito a pena todo o sofrimento. Eu ir todo dia de bike pra academia. Fui lá treinando e treinar várias vezes. Morar na academia, valeu a pena. Campeão, pô. Campeão mundial. Obrigado, mãe. Eu tenho muito orgulho dele, do que ele vem se tornando. Eu realmente, o Joãozinho é um dos guris mais brilhantes que a gente tem ali. E o mundo vai ser dele. Eu acredito que se ele continuar nesse caminho, ele vai ter uma colheita muito rica, assim, né? E eu tenho certeza que ele só tá se tornando isso por tudo, por toda a parte, assim, por vencer a sua sombra todos os dias. Dia sensacional, né, cara? E não podia deixar de parabenizar aí o Mário pelo sensacional trabalho. O time, a gente já vinha conversando, né? Ele já vinha falando, Fábio, tá diferente, você vai ver o time que a gente tá chegando. A gente sabe que o Mário sempre fez um trabalho muito bom, mas esse ano ele se superou, né? E é só o primeiro dia. Tem mais coisa vindo amanhã aí, tem uma turma boa de roxa. E vamos pra preta com tudo também, tá? Mundial emocionante como a gente gosta. Every day I wake up feeling blessed, and even if I don't, I see it as a test. 'Cause I was lost until you found me. Now I know you're all around me. Nothing I could ever do to separate my love from. Na cintura dele, que eu sei que ele vai ser campeão mundial na faixa roxa também, porque ele é um guri que ele tem o sangue, o espírito, a alma de um campeão. Ele representa o espírito de toda a nossa equipe e ele é um guri que é sensacional e veio no mundo pra brilhar. O nome dele é João Vitor. Asa! Asa!
might be hitting hard, let's take it slow. Take a walk by the river and let you flow. Cause Lord, you are all I ever want. You're all I ever want. Cause I was lost until you found me. Now I know you're all around me. Nothing I could ever do to separate.